estamos chegando com o nosso Você Bonita. Seja muito mais que bem-vindo, muito mais que bem-vinda. Hoje, dia 25 de janeiro de 2012, feriadão aqui em São Paulo. Que coisa boa! E eu acho que São Paulo merece os parabéns. Afinal, está completando 458 anos. E quem mora em São Paulo pode dizer o quanto essa cidade é importante, né? Tem muita gente que vem para cá, fica alguns dias, fala: ai, São Paulo é muito movimentado, muito turbulento, um pouco de estresse. Mas eu acho que quem mora aqui, quem nasceu em São Paulo e convive com esse estresse todos os dias, até gosta, fala a verdade. E eu acho que mais do que isso, a gente pode não só parabenizar a cidade de São Paulo, mas também contribuir para que a cada ano, a cada dia, a cada mês, a gente possa gostar mais ainda daqui. Ou seja, precisamos melhorar a nossa cidadania, precisamos melhorar os nossos conceitos e o nosso respeito com a cidade e com todas as pessoas que vivem por aqui. Então vamos deixar esse aniversário, esse início de aniversário no dia de hoje da cidade de São Paulo, pensando sempre o que a gente pode fazer para contribuir e melhorar a nossa vida, o nosso dia a dia, para que a gente possa, assim, cuidar de tudo isso que a gente tem aqui com muito mais carinho e que, de fato, esse estresse que acaba sendo elevado no nosso dia a dia em São Paulo possa diminuir, ou que pelo menos possa ficar um estresse suportável, né? Que todo mundo fala: é, paulistanos, paulistas trabalham muito. Isso é importante, eu acho que isso é fundamental e eu acho que é um grande elogio para quem mora em São Paulo. Mas a gente não pode deixar isso virar aí algo ruim. Então vamos cuidar da cidade de São Paulo, vamos cuidar da nossa cabeça e vamos deixar que São Paulo se torne cada vez melhor. Não posso deixar de desejar também os parabéns para a nossa querida TV Gazeta, que hoje também comemora aninhos, que também vai apagar velhinhas. É, hoje a TV Gazeta completa 42 anos de vida. Olha que bacana essa fundação aí desde de 1970, né, que foi quando a TV Gazeta iniciou o seu trabalho aqui em São Paulo. Então, parabéns a todos os profissionais que trabalham aqui na TV Gazeta, parabéns à TV Gazeta e parabéns também à Fundação Casper Libero por essa grande conquista, que essa TV é muito querida, todo mundo que trabalha aqui ama e todo mundo que assiste também, não é verdade? Pois é, mas hoje o programa feriado, um programa especial, um programa sempre gostoso, cheio de coisa bacana pra gente curtir. No segundo bloco, eu vou bater um papo com a Lucy. Olha que legal que vai ser a nossa pauta. Você já ouviu falar da risoterapia? Bom, eu acho que a gente vai rir bastante, né? Afinal, a Lucy vai contar o porquê da risoterapia, o que é a risoterapia e como ela pode estar aí dentro do nosso dia a dia de uma maneira que a gente não perceba, mas que a gente possa deixar o nosso dia a dia muito mais alegre, muito mais feliz. E, claro, a gente vai aprender técnicas aí pra gente conseguir rir um pouco mais e deixar até esse nosso lado sério pra depois. Vamos deixar o riso hoje contagiar Você Bonita e eu te convido pra curtir junto com a gente até o final do programa. Combinado? Isso tudo é no segundo bloco. Mas agora a gente vai começar a abrir o Você Bonita deste 25 de janeiro com o que você mais gosta. Meninas, dicas de tendências para cortes de cabelo para o ano de 2012. Só que hoje a gente não vai falar só das tendências, não. A gente vai fazer aqui dois cortes de grandes celebridades. É, daquelas que a gente fica olhando nas revistas e pensando: ai, será que eu vou ficar bem com um corte parecido com o delas? Pois é, eu tenho certeza que sim. E para você ter certeza também, você vai acompanhar o passo a passo de dois cortes lindíssimos que todo mundo baba. Primeiro, Victoria Beckham. Temos a imagem de Victoria Beckham? Se tivermos, vamos colocar, porque olha, olha esse corte. Ele é impecável. Bom, não só no corte de cabelo, na pele, eu acho ela lindíssima, mas também quando a gente fala em moda, ela também é referência. E em seguida, outra beldade, que as meninas também ficam enlouquecidas com o cabelo. De quem que eu estou falando? Gisele Bündchen. Será que a gente pode ficar com o cabelo da Gisele? Acho que sim. Olha que cabelo deslumbrante. Para contar todas essas dicas e mostrar pra gente aqui durante o programa, você vai acompanhar o corte inteiro. É claro que eu convido o querido Cacá Baroni, visagista. Ei, querido, seja bem-vindo. Tudo bem? Como você tá? Tudo certo? Tudo bem. Então, tá bom, fazendo sucesso, né, Cacá? Isso, quero te mandar um... Cacá vem pra cá e faz muito sucesso. Quero te mandar um beijo, Matheus, manda um beijo, tá assistindo seu programa, meu filho. Matheus, beijo, é seu filho. Ô, Matheus, um beijo pra você. Venha um dia com seu pai pra gente se conhecer, não é verdade? Tá lá nos assistindo. E coisa boa. É, feriadão é gostoso, né? A gente fica mais tranquilão. Agora, esse corte que você vai fazer, os dois, né, na verdade, eu diria que
como o meu cabelo é comprido, eu sou loira, eu tô mais próxima do corte da Gisele Bündchen. Então eu quero saber todos os truques. Mas, para as meninas que querem já começar o ano, entrar aí, passar o carnaval já com o cabelo curtinho, o corte da Victoria Beckham é o que há, né? Isso. Esse corte, você vê, há 2 anos atrás ele usou muito, o ano passado também é o mais pedido, em feiras é o mais pedido. Olha que e esse verão, esse ano ele entra também, porque valoriza muito a mulher. Ele, a nuca, né? Ele a mostra nuca, fica a nuca, mostra, ele dá ombro. Sensual. E ele cai muito bem para qualquer estilo de rosto. Ah, então tá bom. Tá bom? Cacá, é contigo. Como começamos, então, o corte da Victoria Beckham? Então, o cabelo... Ai, desculpa, eu não apresentei. A nossa primeira modelo é a Flávia. Desculpa, Flávia, seja bem-vinda, tudo bem? Flávia tá quietinha. A Flávia é a primeira. Em seguida, eu vou chamar a Bárbara, porque a Bárbara é que vai fazer o corte da Gisele Bündchen. Vamos lá, Cacá, e aí? Vai descrevendo o que, que você vai fazer, então, não vou te atrapalhar. Diga lá. Primeiro aqui, tecnicamente a gente faz a separação, né, que é normal. Tá. Aí, já separou. Aí você vai deixar, isso, então, só a parte de baixo do cabelo. Isso. Aqui, a linha de perímetro do fio de cabelo, eu já vou definir aqui, tá vendo? Tá. Porque é aqui que ela vai começar a descer. Então, eu já desenho ela aqui, ó. Então, olha... Você começa a cortar, então, do meio? Isso. Pra fora? Pra fora. Porque, olha, aqui você já definiu o perímetro do cabelo na nuca. Entendi. E como é o nome desse corte da Victoria Beckham? Tem corte, algum nome? Ele entra na linha do que a gente chama de Chanel, né? Ah, mas tá. É um Chanel que a gente chama... É um Chanel moderno, né? É, seria um cabelo compacto, assimétrico, né? Entendi. Olha lá. Tecnicamente, a gente, os nomes, as nomenclaturas, por exemplo, na nuca inferior aqui, eu vou trabalhar esse cabelo, tá, para quem está nos assistindo, os profissionais, por exemplo. Ó, eu vou pegar como referência lá embaixo e vou fazer ele a 90 graus aqui em movimento. A nuca toda vai ser em movimento. Ai, que movimento legal. Eu vou movimentar. Ele não vai ficar reto, então. Aqui. Ele vai dar o caimento de cima para baixo. Isso. Gente, isso é muito legal. Por isso que a gente vê... Vamos colocar a foto de novo? Só pra gente agora fazer essa comparação. Tem uma foto da... Aí, olha, essa parte de trás do cabelo. Por isso que ele fica esse altinho, isso, né? Aquele morrinho ali. Como isso é que a gente chama aquilo, Cacá? Essa... não sei, diretora. Como é que você chamaria isso? Eu chamei de morrinho, assim, altinho. Não sei. Em camadas. Muito bem, obrigada, Cacá. Por exemplo, me aqui... Me ajude com os termos. Olha, aqui a gente está fazendo 90 graus em movimento, um ponto em movimento. Tá. Pode ver que eu venho me direcionando, sempre pegando como exemplo, né? É. A linha guia. Agora, esses que ficam próximo da orelha, eu sempre dou uma puxadinha nele para trás, porque ele vai começar a marcar as parietais, né? Entendi. Então, se você notar, ó, esse daqui foi gostei feito... da música, Galdino. O Galdino tá sempre em sintonia. Esse foi feito 90 graus e ele já assentou. Entendi. Agora, a parte de cima, que a gente chama de nuca intermediária e nuca superior, nós vamos fazer assim, ó. Tá. Ele foi cortado aqui em movimento, certo? Essa parte de cima, nós vamos cortar ele em ponto fixo. Nossa, a cabeça é difícil, hein? Mas os profissionais que nos assistem, ó, ponto fixo. Eles lembra que esse daqui... Que você tá dizendo. Ele, aqui ele tava 90 graus, certo? Em relação à cabeça. Certo. Agora a parte superior, ela vem a 45 graus. Você viu que mudou a posição? Ó. Entendi. Aí ele vai fazendo uma conexão de encaixe. Aqui tem um detalhe bem legal, quando você vai já fazer a frente. Ó. Toda a parte frontal, você já corta ela direcionada aqui atrás. Pois é, vamos colocar a imagem de novo, então, agora pra gente... A parte de trás tá quase pronta. Agora, a parte da frente tem, então, essa ponta que dá uma afinada no rosto. O rosto exatamente cresce e dá uma afinada, né? Olha aqui, ó. Nossa. Você, de repente, vem, faz uma marcação lá, ó. Tem como a gente colocar uma imagem só dela e a outra imagem da Flávia? Ó. Você sobe aqui, todo esse cabelo... Vai ser direcionado aqui, ó. Nessa região. Ó, tá. Ai, que legal. Gente, Flávia, corajosa, cortando o cabelo aqui no ar, assim, né? Curtinho, mas vai ficar bonito. Vai ficar super chique, assim. Falei, você tem coragem, então nós vamos. É isso mesmo. Adoro. Quando tem coragem, aqui mesmo. Pode vir pro Você Bonita, que a gente adora. Agora, Cacá, oi.
Qual o truque pra esse cabelo, tipo, acordei, não vou lavar o cabelo, pra ele não ficar um armado e que você não consiga baixar pro resto, pra você fazer suas atividades do dia, enfim, independente do horário que você vai lavar o cabelo, vai secar, é um cabelo que exige que faça escova, como que é? Não, ele é um cabelo bem versátil, né, esse cabelo, tá. Você pode não deixar... Não vai acordar espetadão não, né? Não, não vai acordar Sim, espetadão. Tamanho... Se ele acordar espetadão, você pega um finalizador e ajuda ele se unir. Entendi. Porque se os fios ficam muito assim, você une ele com algum finalizador. Entendi. E aí você pode optar por um leave-in, sem chave, né? Não aqueles para cabelos cacheados. Se for aqueles para cabelos cacheados, pode pesar um pouco, Entendi. Né? Entendi. Agora você vai pegar tudo isso de uma vez e vai cortar? Olha aqui. Beleza, hein? É um artista, o Cacá. Eu gostei desse tom dela, que é um tom pink, um outro tom mais fechado. Você vê que tem a ver pra ela, né? Legal. Ela tem a pele fria, pra você ver, a gente chama de visagismo inconsciente. Ela tem a pele fria, essa cor aqui vinha é fria e essa cor aqui também é fria. Você vê como você vê como as pessoas se relacionam, porque ele tem a presença do branco no vermelho. Nossa, aqui, valoriza muito. Qual que é o cabelo dela natural? O cabelo dela é na altura de um castanho. Tá. Sim, tipo a sobrancelhinha dela. Tá. Você pode ver que ele já deu a... Olha lá, tá ficando corte, hein? Corte de Victoria Beckham. Ai, que chique. Ó, já deu a ponta. Se eu quiser essa ponta acentuada, existem pessoas que preferem essa ponta bem acentuada pra ficar diferente, né? Mas você vai cortar um pouquinho mais ou vai deixar ela assim? Vou cortar um pouquinho mais. Tá. Então... Tá muito legal, viu, Flávia? Olha, e ainda vai valorizar os tons do cabelo. Isso. Aí eu venho aqui, tiro esse excesso, ó. Tá. Aqui é a mesma coisa. Olha, quem quiser então o corte da Victoria Beckham, não precisa ir tão longe, né, Cacá? Muito legal. Se o corte tá pronto? Tá pronto. Vamos mostrar então ele meio ainda úmido? A gente vai fazer o seguinte, a gente vai mostrar o corte da Gisele Bündchen e enquanto eu vou pra segunda pauta, o Cacá vai finalizar pra dar tempo da gente mostrar seco, bonito, já com um corte igualzinho. Aí a gente vai mostrar com a foto, Isso. Mas ó, já dá pra ver, deixa eu virar aqui pro Carioca. Olha que legal, vou mostrar aqui. Nossa, vai ficar bem bacana. Olha isso aqui. Gente, isso vai valorizar. Isso aqui vai valorizar. Vai valorizar super. A cor que ela Mas antes a gente vai fazer o da Bárbara, né? Isso, deixa Vamos fazer aqui. O da Bárbara então? Flávia, obrigada. Vou pedir pra você aguardar aqui no nosso... Nossa, vai ficar tão legal. Parabéns. Eu adoro quando tem aí essa criatividade e também a vontade de cortar. O Cacá já vai finalizar, tá bom? Pode ficar por aqui, Flávia. Bárbara, agora fica à vontade. Seja bem-vinda. Ai, Bárbara, esse cabelo é muito lindo. Não vai cortar não, né, Cacá? Vai cortar? Ai, meu Deus. É muito comprido. É lindo, Cacá. Não faça isso. É que eu tô com uma saudade do meu cabelo quando ele era deste comprimento. Você não faz ideia. Na verdade, nós vamos mostrar... Aí eu olho, sabe? Na verdade, nós iremos mostrar a técnica... Mas para as pessoas estarem vendo que não há necessidade, por exemplo, muito, né? quando não você vai no cabeleireiro, você vai fazer o quê? Uma leitura ou uma releitura do corte de cabelo. Tá bom. Vou mostrar então como é o corte da Gisele Bündchen, só para vocês terem uma ideia. O cabelo da Bárbara vai ficar igual. Olha que espetáculo! É que ela tem bastante cabelo ou ela usa um apliquezinho? Não, tem bastante Ela cabelo. Tem bastante? Ah, poxa, eu tava na esperança de você dizer, né? Poxa, ela... Né, diretora? Diretora também estava na esperança. Não, mas é mais ou menos uma quantidade de cabelo... Igual o meu? Igual Imagina, seu. Não tenho quase nada, Cacá. É mais ou menos aqui, tô ó. Tô correndo atrás dos fios. Mais ou menos aqui. Não, ela tem muito. Ela tem bastante. A Bárbara tem muito. Que então, espetáculo esse cabelo. Vamos lá. Parabéns, Bárbara. Então, veja bem... Geralmente você pode ver que as pontas sempre tem um pouquinho de californiana, tá. Ou o cabelo é trabalhado com ombro hair também. Então tá, que a gente ficar esses exatamente. Tons diferentes. Aí a gente simplesmente vai fazer um pouquinho de camadas aqui para esse cabelo ganhar movimento. Uhum. E aqui é a mesma coisa. Ó, vou mostrar o cabelão dela atrás, gente. Olha só, é muito lindo. Deixa eu virar aqui pro Carioca para facilitar. Olha só aqui. Então você não vai diminuir o comprimento, você não. Só vai dar fazer uma leveza... Fazer uma releitura. E finalizar com os cachos pra ficar igual da Gisele, né? Então tá bom. Vamos lá, Cacá. Por onde começamos? Você vai cortar o cabelo dela seco? Seco. Tá. Porque aí eu já sei mais ou menos onde que depois eu vou fazer
a minha californiana, o meu ombreiro, a minha highlight. As mechas você faz depois, isso, né? Isso. Tá. Mas já tá num tom legal, bem parecido com o dela. É que a gente já havia feito um pouquinho, né? Ah, entendi. Eu pedi só se você puder ficar um pouquinho pra cá. Isso. Carioca, consegui mostrar bem o momento do corte. Então vou até virar pra isso, virar. Isso, fica à vontade. Pode ficar de costas pra mim, não tem problema não. Aí, perfeito. Ó. Tá, então não tem nada reto, né? Não. Esse, como chama esse corte? Esse corte aqui é um cabelo que ele é inativado, uhum, aqui na região posterior, né? E aí na região frontal ele é bem ativado. Tá. Então a gente chama que é um corte degradado em movimento, né? Tá. Seria. Corte degradado em movimento. Isso. Ele também combina com quem tem bastante cabelo. Combina. Quem tem pouco pode diminuir. Quem tem pouco pode diminuir. Tá. Mas aí você deixa ele mais inativado ainda até as pontas aqui atrás. Agora, quem tem pouco, a frente pode estar bem desenhada também. Entendi. Dá uma valorizada na frente. Dá uma valorizada. Ó. Legal, né? Então ele fica todo diferente. Quando olhar, vai estar no mesmo comprimento, isso, porém todo diferente. E a assinatura que eu estou fazendo aqui nas pontas é aquela do Deep, lembra que a gente... Ah. Ó, que a tesoura entra. Parece que ele tem várias camadas, então. Essa é a sensação, isso, né? Porque se você corta ele muito reto com a tesoura, que vai acontecer? Ele vai ficar com aquelas marcas indesejáveis, né? Entendi. Principalmente que a gente está fazendo elevação e estamos repicando o cabelo, né? Então, você é aconselhável você sempre trabalhar com as assinaturas adequadas, porque você pode ver que ele cai em movimento, mas ele não fica com aquela coisa, entendi, muito marcada. Não, né? Tá linda, a ponta já ficou toda num balanço. Esse é o penteado, esse é o corte que você fez naquela minha amiga, tem uma amiga minha que assiste sempre o programa, agora não tá mais morando aqui no Brasil, mas quando ela estava, ela ficava enlouquecida. Ela te via, ela me ligava. Carol, Cacá é demais, eu quero ir no Cacá. Aí ela foi morar fora e foi no Cacá antes disso. Foi. Foi esse corte, não foi? Foi esse corte. Ah, agora já reconheci. Gente, muito bacana, fica bonito. Pra quem tem bastante cabelo, dá um movimento legal. Fica um cabelo bem charmoso, com uma vida. Fica, porque, veja bem, como você dá leveza, tá vendo? Muita leveza na ponta. É. O cabelo, ele ganha um movimento natural. Olha... Quando você o solta, ele mantém o comprimento, porque as pessoas, às vezes, como você uhum, gosta de um cabelo comprido e não quer mexer. Então, eu não quero no comprimento, então, eu não quero mais percebe, mexer. Olha aqui, ó, ele continuou longo. Ah, vou mostrar, então, essa ponta aqui. Olha. Parece que não cortou nada, se a gente for olhar aqui. Olha que lindo. Continua longo. Verdade, e ele dá um movimento. Super, gostei. Tá? Muito agora legal. Nós vamos fazer a parte frontal? Vamos. E depois o Cacá vai finalizar, isso, com os cachos. Aí, Cacá, provavelmente os cachos você finaliza fora do ar pra gente mostrar depois o cabelo pronto. Tá bom. Aqui, olha, eu vou trabalhar até com... Nós trabalhamos com aquela assinatura, agora nós vamos trabalhar com aquela outra assinatura que nós fizemos aqui também. Só que interna, ó. Eu venho com a tesoura aqui. Esse aqui é o slide, ó. Ah, entendi. E esse corte que você fez na parte frontal... É para dar aquele movimento pro rosto. Tá. Porque pode ver que a Gisele, quando ela faz... Exato, ele é um desfiado? É um desfiado, deslizante. Tá. É um desfiado, tem deslizante. Tem nada a ver com repicar. Não. Repicar uma coisa, desfiar é outra, né? É uma coisa, desfiar é outra, é isso. E aí, olha, você vem aqui, ó, uhum, segura essa parte, porque você precisa da leveza para você depois, quando vai fazer cachos, fica melhor para você, né? O cacho não fica tão pesado, né? Entendi. Então ele vai criando algumas... Lindo! Sabe, aquelas... Camilinha! Esse é o corte da Camilinha, não é? É a Camilinha. É verdade, ela tem esse formato, o corte dela é esse. Eu vou reconhecendo os cortes. É, e aqui, ó, positivamente... Gente, mas ficou muito lindo, gostei. Aqui, ó, positivamente eu faço o slide de novo também, ó, desse lado. Olha só. Pode ver que a Gisele tá sempre com o cabelo mais pesado na frente. Na aqui. Frente, né? Por quê? Pra você ganhar movimento tanto pra trás, olha, como lá, pra frente. É, e ela tem também a ondulação na parte, isso, da franja. Então, e não fica pesado, os cachos ficam leves, né? Exatamente, porque quando você tem um cabelo com muita leveza, você define os cachos melhores. Agora, Cacá, o cacho dela é feito ou o cacho dela é natural? Olha, geralmente não é feito. É feito? É, geralmente. Não você... é natural? Não, olha, diretora, o Cacá sabe tudo, não olha, é natural. Olha, geralmente, para você ter um efeito daquele cabelo, você pode fazer
com babyliss largos, você pode fazer com a prancha, e você pode fazer aquilo que a gente chama de dedinhos. Deixa eu mostrar aqui. Sério? É. Mas segura? Segura. Depois que você modelou na escova, passou um fixador, você deixa ele pronto lá, né? Aí você, por exemplo, você vai tirar uma foto agora, ou vai sair, depois que você soltou, ele vai ganhar todo aquele movimento. Entendi. Tá? Poxa, que bacana. Então o corte está pronto. Tá pronto. Vamos mostrar o corte, então. O corte da Gisele Bündchen é esse. Só vão faltar os cachos que o Cacá vai fazer. Isso. E antes de terminar o programa, eu vou mostrar as nossas duas modelos de hoje prontinhas. Olha, ficou lindo isso, hein? Vamos mostrar mais uma vez, então? Dá pra gente dividir a tela, colocar a Gisele e a Bárbara? Ó, que chique, hein, Bárbara? Ó, arrasou, hein? Aí a gente pode colocar a Gisele e Bárbara pra mostrar. O cabelo da Bárbara é mais bonito que o da Gisele, gente. Vamos combinar? Olha aqui pro Fabinho, deixa eu virar aqui pro Fabinho. Ó, pra gente fechar na Bárbara. É muito mais bonito que o da Gisele. Não, o da Gisele também é impecável, mas o da Bárbara, olha lá, a parte frontal fica meio de lado assim, Bárbara. Dá uma imitada na Gisele. Olha lá. Nossa, o cabelo dela é mais bonito. Gostei, viu? Vou fazer o seguinte, então. Vou passar seu telefone, tá, mas já você volta com eles prontos. Pra gente mostrar com a foto das celebridades e com as nossas modelos que vão ficar impecáveis. Pra você que curte muito o trabalho do Cacá, assim como eu, pode ligar. Telefone 0 operadora 11 3534-0168, 3534-0168. O Cacá é lá do Lilac Beleza. Aí tem o site, né? www.lilacbeleza.com.br na Vila Madalena? É, no Alto da Lapa. No Alto da Lapa, é isso mesmo. E o telefone aqui de São Paulo, então. Obrigada mais uma vez. Obrigado. Mas a gente já conversa de novo, porque eu quero ver tudo pronto. Bárbara, parabéns. Obrigada. Viu? Seu cabelo é maravilhoso. Um dos cabelos mais bonitos que eu já vi pessoalmente. Ah, é? Nossa, isso aqui é impecável. Obrigado. Até daqui a pouco. Com ele, com os cachos, vai ficar mais bonito ainda. Beijo. Até daqui a pouco. Vocês viram como a gente pode não só valorizar o que a gente já tem de bonito, mas a gente pode mudar um pouco, ter mais criatividade. E esses profissionais da área de beleza estão aqui no Você Bonito diariamente, exatamente para isso. Para darem ideias novas, para a gente ver imagens, fotos, para a gente se inspirar e, de repente, mudar o nosso visual. Não é muito bacana? Eu acho que é. Hoje, eu acho que quando a gente pensa em mudar o visual, em elevar a nossa autoestima, antes de tudo, a gente tem que pensar em coisas boas. O que isso vai trazer para a nossa vida e para o nosso dia a dia?